do Danielzinho. Olha como ele busca as opções para o passe. Guilherme Biro, Danielzinho, Silvinho, levou no giro de corpo, bateu para dentro, olha a chance! Gol de Gabriel! É do Mirassol! Numa jogada de paciência, numa jogada bem construída. E méritos totais para o Silvinho. Olha só, ele gira bem, dá o tapa para o meio. E o Gabriel chega batendo para o fundo da rede para colocar o Mirassol na frente. Na reta final do jogo, para o torcedor do Mirassol abrir aquele sorrisaço. E o Mirassol tem um, o Guarani tem zero. Destaque para o passe também do Danielzinho, né? Ele faz a leitura.